Um minuto com Sérgio Machado. Esta quarta-feira não é um dia qualquer para aqueles que trabalham com a comunicação. Isso porque hoje o mundo inteiro comemora o Dia Internacional do Rádio, um dos veículos de comunicação mais antigos da história e o único que consegue alcançar mais de 70% da população mundial. E todo esse amor pelo rádio se explica pela sua capacidade reativa e envolvente, que se revela pelo trato com os assuntos do dia a dia, pela sua eficácia em construir comunidades, por estimular o debate e por permitir que cada um conte suas histórias, expresse suas opiniões e transmita suas queixas. As ondas do rádio também alcançam pessoas de diferentes níveis de renda e contextos sociais, dando a cada uma delas a possibilidade de se expressarem à sua maneira, o que torna o rádio um dos mais importantes instrumentos de inclusão social, capaz de dissipar o medo por meio da informação precisa, direta e transparente. E isso permite que qualquer estação de rádio se transforme em uma plataforma única para a discussão de problemas sociais, de direitos humanos e de toda e qualquer questão de natureza pública, o que faz desse meio de comunicação uma ferramenta de grande utilidade para mediar conflitos, resolver problemas e propor soluções por meio do diálogo aberto e abrangente. E hoje, mesmo com o surgimento da TV e da internet, o rádio conseguiu prevalecer e contrariar todas as teses que indicavam o seu fim. Mas não só isso, o rádio se reinventou, rompeu suas barreiras físicas e conquistou um espaço privilegiado no mundo virtual, aumentando ainda mais o seu alcance. Por isso, um feliz dia do rádio para você, que todos os dias se liga conosco pelas ondas da M840 e da FM 106,7. Um minuto com Sérgio Machado. Um minuto com Sérgio Machado.